aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Hoje a gente vai falar sobre um assunto bem legal, que é a escala menor harmônica. É uma escala que é utilizada por muitos guitarristas, não só pelo Yng Malmsteen ou Sinister Gates, mas sim pelo Kick Loureiro, Greg Hall, Guthrie Govan, Steve Vai, putz, aí vai. Mas o cara que mais utiliza essa escala é o Yng Malmsteen. Você pode pegar a maioria das músicas dele, Far Beyond the Sun, Rising Force, Evil Eye, ele sempre tem uma sonoridade ali de escala menor harmônica, ele sempre gosta de utilizar. E por que que essa escala é tão chamativa? Eu gosto muito, tem vários solos aí no canal, vários temas que eu sempre dou uma jogadinha dessa escala aí. Porque é uma escala bem forte, imponente, ela lembra muito a música espanhola, e dependendo até o modo que você usa, música árabe até, e etc. É uma escala que é muito forte, muito peculiar e dá muito campo para você utilizar de diversas formas. Então vamos lá, sem mais delongas, por que que essa escala tem essa sonoridade? Vamos entender. Para facilitar nosso estudo de escala menor harmônica, eu preciso que você entenda o que é escala diatônica natural, escala maior. Se você não sabe, aqui no canal tem uma videoaula explicando detalhadamente o que é isso. Então vamos dizer que a gente já sabe que a escala diatônica de Dó, que é para facilitar, é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. A gente tem dentro dessa escala a escala relativa menor, que ela se encontra no sexto grau de Dó. Quem é o sexto grau de Dó? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Então, dentro dessa escala de Dó aqui, se a gente começar essa escala, na verdade, não por Dó, mas sim por Lá, Dó, Si, Lá, a gente tem com as mesmas notas, alterando apenas o início. Né? Em vez da gente começar em Dó, a gente começa por Lá, a gente agora tem a escala de Lá menor relativa. Fácil, né? A escala de Lá menor natural e a escala de Dó têm as mesmas notas. Beleza, até agora você não explicou o que é a escala menor harmônica. Calma que eu vou chegar lá. Então, beleza, a escala de Lá menor é a mesma coisa de Dó. Para a gente transformar essa escala de Lá menor natural, simples, em uma escala de Lá menor harmônico, a gente vai pensar da seguinte forma. A gente vai pegar o sétimo grau de Lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que é o Sol, e vai sustenizar esse Sol, vai jogar um semitom para frente. Agora a gente tem a escala de Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, tem o Sol sustenido aqui, então a gente tem a escala de Lá menor harmônico. Pronto, acabou a aula, só isso. Tô brincando. Eu digo isso porque é fácil de pensar dessa forma. Joga só o Sol, que era natural, para Sol sustenido e pronto. Você já tem a escala menor harmônica. Sim, mas isso é só o shape, é só a estrutura. Isso é muito mais abrangente, a escala menor harmônica, principalmente em campo harmônico. Então, beleza, a gente pegou o sétimo grau, que era um Sol, transformou em Sol sustenido. Aquele de novo, Sol sustenido. E a gente ficou com essa escala aqui. Ela é muito forte, né? Muito imponente. Aí, um lembrete, cara. Se você está gostando da aula e você realmente quer aprender, aprofundar, ou às vezes você nunca segurou uma guitarra, mas você quer aprender, na descrição do vídeo tem o link do meu curso de guitarra, beleza? Então lá a gente vai aprender escala diatônica, escala menor, escala pentatônica, arpejos, modos gregos e por aí vai. Mas continuando aqui a aula. O problema, né? O porquê que isso é complexo? Não é nem pela escala em si. Porque pegar uma escala natural aqui, que é a de Lá menor, e transformar ela em menor harmônica, beleza. O problema é a gente entender o campo harmônico que ela propicia. Então, se você também não sabe o que é campo harmônico, tem aqui no canal uma videoaula sobre campo harmônico destrinchado, detalhado. Campo harmônico é quando você tem os acordes se originando das escalas. Então, cada notinha lá da escala. No caso de Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, cada notinha dessa origina um acorde. Dó vai originar o Dó maior, Ré vai originar o Ré menor, Mi vai originar o Mi menor, Fá vai originar o Fá maior, Sol, Sol maior, o Lá menor, o Si, o Si meio diminuto. Assim como a gente tem o campo harmônico de Dó maior, a gente também tem o campo harmônico de Lá menor natural, que é a mesma coisa do de Dó, é a escala relativa dele. E a gente vai ter o campo harmônico de Lá menor harmônico. Aí é que tá. O campo harmônico de Lá menor harmônico nasce, então, em cima dessa escala, né?
essa escala que tem o sétimo grau alterado. A gente vai ter então Lá menor como um dos acordes que compõe o campo harmônico de Lá menor harmônico, o Si meio diminuto, que compõe também, aí no caso, o segundo acorde do campo harmônico de Lá menor harmônico, o Dó com quinta aumentada. Por quê? Porque, como a gente agora tem esse Sol sustenido aqui dentro, todos os acordes que carregavam Sol, de alguma forma, ou na sua tônica, ou na sua terça, ou na sua quinta, vão ser alterados. Então, antes a gente tinha o Dó maiorzão, Dó, Mi, Sol. Só que como a gente está tratando agora a escala de Lá menor harmônico, esse Sol tem que ser Sol sustenido. Então vai ficar Dó, Mi, Sol sustenido, Dó com quinta aumentada. Aqui a gente vai ter o Ré menor, o Mi, que é a grande sacada desse campo harmônico. Antes era Mi menor, porque é Mi, Si, Mi, Sol, que é a terça menor. Só que agora, como a gente tem a presença do Sol sustenido dentro dessa escala, esse acorde nasce dela, então ele também tem que ter esse DNA, ele também tem que ter esse Sol sustenido. Então agora a gente tem o Mi maior. O Fá não tem Sol, então ele continua sendo Fá. O Sol não vai existir mais. Por quê? Porque a gente não tem Sol natural agora nesse campo harmônico. A gente tem Sol sustenido. Então todos os acordes que tinham Sol vão ser afetados. Então aqui no caso vai ser o Sol sustenido diminuto inteiro. Ele não é o meio diminuto. Não é aquele cara que a gente conhece como menor com quinta diminuta e sétima menor. Não, esse cara é o diminuto inteiro mesmo. E fechou o campo harmônico. Então, o campo harmônico de Lá menor harmônico é escrito dessa forma aqui. Ele é composto de Lá menor, Si meio diminuto, Dó com quinta aumentada, Ré menor, Mi maior, Fá maior, Sol sustenido diminuto. Sacou tanto que ele é bonito? Ele até lembra música clássica. E se você for comparar o campo harmônico de Lá menor harmônico e o campo harmônico de Lá menor natural, a gente vai perceber várias diferenças. O campo harmônico de Lá menor natural, que é a mesma coisa do de Dó, a gente tem Lá menor, Si meio diminuto, Dó maior, não é Dó com quinta aumentada, Ré menor, Mi menor, não é o Mi maior, que está lá na menor harmônica, Fá maior, Sol maior, não é o Sol sustenido diminuto que está lá em Lá menor harmônico. Então, você já vê que tem algumas diferenças. E aqui eu procurei trabalhar mais em forma de tríades, salvo o acorde meio diminuto e o acorde diminuto inteiro que eu trabalhei com tétrades. Mas senão ia ficar um pouco mais complexo. E aí, vocês podem perceber que dá uma sonoridade muito mais bonita. E onde que eu posso aplicar a escala menor harmônica? Quando a base pede, quando a harmonia pede. Não adianta eu ter uma harmonia ali de blues e querer usar a menor harmônica. Então, para eu utilizar, para solar a escala de Lá menor harmônico, tanto faz o tom, aqui a gente está falando de Lá menor harmônico, a base também tem que ajudar, a base tem que utilizar os acordes do campo harmônico de Lá menor harmônico. Então, por exemplo, se eu tenho aqui um campo harmônico de Lá menor harmônico, eu posso escolher uma basezinha, eu vou criar uma basezinha aqui, ó, Lá menor, Si meio diminuto, Dó com quinta aumentada, Ré menor. Mi maior, vou usar o Mi maior. Eu quero compor uma música para utilizar a escala menor harmônica. Então eu vou compor, por exemplo, Mi maior, Fá, Sol sustenido diminuto e Lá menor. Por quê? Esses acordes eles estão lá dentro do campo harmônico de Lá menor harmônico. Então se eu utilizar eles. Eu posso utilizar a escala, na verdade. É até uma questão de resolver melhor esses acordes, eu posso utilizar a escala de Lá menor harmônico. Se esse Mi fosse menor, eu não deveria utilizar a escala de Lá menor harmônico, porque aqui teria um Sol natural e lá na escala de Lá menor harmônico eu ia estar jogando um Sol sustenido. Um Sol sustenido sobre um acorde que tem o Sol ali dentro vai dar esse choque aqui, ó. Segunda menor. Não seria legal. Então, todas essas músicas, música do Angra, música do Yngwie Malmsteen, música lá do Alcatraz, que foi o projeto antigo do Yngwie Malmsteen, que até o Steve Vai depois substituiu ele, do Sinister Gates, com a Avenged Sevenfold, e por aí vai. A base tem que ser criada
sobre ali acordes da escala menor harmônica. Senão não adianta. Fora isso, tem músicas que além de trabalhar com campo harmônico menor harmônico, ele também trabalha com campo harmônico menor melódico e ora trabalha com campo harmônico menor natural. Então, o guitarrista realmente para solar, para ter essa desenvoltura de improvisação, ele tem que conhecer também de harmonia para você sacar se aquilo ali pode ou não ser usado a escala menor harmônica ou a escala menor melódica. Mas calma que a gente só falou de menor harmônica até aqui, né? Então, menor melódica fica para uma outra aula. E por que que a escala menor harmônica nasce? Qual que é o propósito dela? No caso, é causar repouso na tônica. Como assim? Quando a gente tem o campo harmônico de dó ou a escala de dó maior, a gente tem dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Vocês concordam que esse si chama o dó? Quando a gente tem a escala de lá menor natural, que é a mesma escala de dó, só que começando por lá, a gente tem lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, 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 lá. Não resolve. Mas se esse sol for sol sustenido, resolve. Então, por isso que é harmônica, menor harmônica, é harmonia. Ela consegue resolver o problema aí da música para a gente conseguir repousar na tônica. A gente não tinha isso na menor natural. É para a gente conseguir criar um escopo de harmonia. Então, a principal ideia é causar essa sensação de repouso, onde que você está ali, por exemplo, numa harmonia menor e você joga um acorde dominante, que no caso seria um Mi maior. Que tem aquele sol sustenido aqui dentro, ó, para resolver no Lá menor. Quando eu tinha um Mi menor na escala de Lá menor natural, antes de alterar essa escala para menor harmônica, esse cara, esse Mi, que era um menor, ele não me causava repouso quando eu passava para o Lá menor, me causava a sensação de continuidade. E a escala de Lá menor harmônica, ela vem realmente para tentar trazer esse repouso. Eu tenho agora um Mi que é maior, que tem sol sustenido aqui dentro, e ele meio que me satisfaz o acorde de Lá menor. Sacou? Então, aquele mesmo raciocínio ali da escala maior, que eu tinha um Si para preparar para um Dó, né? Essa sensível aqui que chama a minha tônica, agora eu tenho um sol sustenido que chama meu Lá. E a principal alteração dessa sensível é quando essa sensível ela é uma terça de um acorde. No caso aqui, esse sol sustenido vem dentro do Mi maior. E esse Mi maior, que é o quinto grau de Lá, causa resolução, causa repouso para o Lá menor. A principal ideia da escala menor harmônica é conseguir satisfazer o meu primeiro grau, é conseguir fazer isso repousar. E para isso, eu acabei tendo que jogar o sol para sol sustenido. Assim eu consigo ter um repouso da minha tônica. Aí tem os outros efeitos colaterais, né? Por exemplo, o Dó agora passa a ter uma quinta aumentada, o Sol não existe mais, é só o sustenido diminuto, mas isso tudo é moderado. Mas era mais ou menos isso que eu queria passar para vocês. Vocês entenderem o porquê da escala menor harmônica, saber pelo menos aí um shape de escala menor harmônica e saber a criação. Como que acontece a criação do campo harmônico menor harmônico, as principais características em relação ao campo harmônico menor natural. Beleza? Se você quiser saber mais sobre o assunto, se você quiser aprender mais guitarra, se aperfeiçoar, ou às vezes você nunca segurou uma guitarra na vida, mas quer aprender, meu curso de guitarra tá aí na descrição do vídeo e lá você vai ficar por dentro de tudo. E qualquer dúvida é só me perguntar, eu vou ter a maior satisfação de te responder aí nos comentários qualquer dúvida e tamo junto. Beleza? Fiquem com Deus, tudo de bom para vocês, compartilhem, se inscrevam no canal e tamo junto.